José Maria Neves assinala 2 anos de mandato presidencial com um diálogo aberto com a sociedade civil e a comunicação social. Durante a conversa, Neves voltou a referir-se a uma certa timidez do governo em articular cooperação entre os órgãos. Falou da excessiva partidarização da sociedade civil, impedindo o livre exercício da cidadania, e destacou o ambiente, a luta contra a VBG e a violência contra a criança, também a promoção da paternidade responsável, como setores onde quer deixar a sua marca presidencial. Há 2 anos, José Maria Neves era investido como 5º chefe de Estado de Cabo Verde e o 4º presidente democraticamente eleito. Neves, como presidente da República, assumiu o compromisso de ser um ouvidor geral, promotor de diálogo, elo e árbitro do sistema. Esta quinta-feira, num diálogo aberto com a sociedade civil e a imprensa, para analisar os 2 anos de mandato, José Maria Neves apontou ganhos a nível da justiça, relações internacionais, ambiente e reiterou o seu empenho na integração da diáspora. Intervindo junto a organizações não governamentais, fundações nacionais e internacionais na área do ambiente. Também já fizemos a primeira presidência na diáspora, que é um espaço de diálogo, de construção de pontes entre as ilhas e a diáspora, e visitamos comunidades na diáspora em vários países. A descentralização das atividades presidenciais e a despartidarização da sociedade civil também são apontados como apostas no seu mandato presidencial. Desde logo a questão da liberdade de imprensa, a defesa dos direitos fundamentais, dos direitos das minorias e da oposição democrática, no sentido de uma maior descentralização, de um novo pacto de poder entre as ilhas, garantindo a transferência de mais poderes e mais recursos às autarquias locais e às diferentes regiões. Ao longo da conversa aberta, a relação com o governo, sobretudo a nível das políticas internacionais, veio à baila. José Maria Neves reiterou a necessidade de haver uma maior articulação envolvendo os parlamentares e os partidos da oposição e apontou também alguma timidez do governo nesta cooperação. Aqui, no caso de Cabo Verde, tem havido alguma, digamos, retração ou alguma timidez, particularmente da parte do governo, na realização dessa articulação, dessa cooperação. E, por outro lado, a Constituição obriga, e fiz referência a esse aspecto, a que o Presidente da República seja regular e completamente informado sobre as atividades no plano interno e no plano externo do governo, pelo Primeiro-Ministro. José Maria Neves quer ser um construtor de pontes e um presidente presente. Questionado sobre o legado que pretende deixar, Neves elege o combate à violência baseada no género e contra a criança, a promoção da paternidade responsável e entre outros. Mas particularmente nessa questão ligada aos oceanos, não é? E na questão ligada à preservação do património natural e cultural, a luta contra a violência com base no género, a violência sexual contra menores e a questão da maternidade e a paternidade responsável. O diálogo aberto sobre os 2 anos de mandato de José Maria Neves contou com a participação de jornalistas que atuam em Cabo Verde e na diáspora, bem como a sociedade civil.